Deputada, eu vejo de uma forma diferente tudo que eu já li, aprendi e vivi sobre pautas feministas tem a ver com essas ondas que a senhora descreve, mas principalmente essa primeira onda no século XIX, que surge ali em meio à Revolução Industrial, na Inglaterra, de maneira a conquistar uma série de direitos e de cidadania que não eram garantidos às mulheres daquela época. Por exemplo, o direito a voto, à educação, a trabalho, as mesmas condições de trabalho como os homens. Então, eu acho que esses movimentos são fundamentais para mulheres como eu e você, para que a gente possa estar aqui hoje em condição de igualdade com os outros homens e saber que essa não é uma luta, não é uma batalha que terminou, porque as mulheres ainda recebem salários menores, não ocupam tantas posições de comando como os homens, tantas diretorias. Isso não é achismo nem nada, não é uma mera abstração, é fato, isso é comprovado por números. A gente ainda não ocupa todos os lugares, os postos sociais que os homens ocupam. Isso faz parte de uma longa construção de mulheres que nos precederam, que vieram antes de nós, que são responsáveis por estarmos aqui hoje. Então, assim, onde é que eu acho que é muito reducionista e superficial, e eu acho que até distorce ligar essa pauta só uma pauta sexual, que também é importante, faz parte de uma segunda onda dos movimentos dos direitos sexuais e reprodutivos das mulheres, o direito a métodos contraceptivos, por exemplo, a mulher não precisa ficar grávida sempre que transar, não precisa depender só de uma tabelinha. Você não acha que essas conquistas são fundamentais para que nós, mulheres, estejamos aqui hoje nessa posição? A senhora, por exemplo, não só pode votar, como foi eleita, né? Sim, exatamente. Isso tudo que você mencionou pra gente, voto, salário, essas são realmente as bandeiras que o movimento feminista costuma usar. Em todo lugar a gente vai ouvir isso, né? Na Assembleia Legislativa nós somos em 6 deputadas no momento, deputadas estaduais, e o tempo todo se ouve isso. Quantas são? Seis. Seis, mais de um universo No de quantos? total são 40 deputados e desses 46 são Ou mulheres. seja, pouco mais de 10%. As mulheres continuam em minoria na política, também nesse espaço, no ambiente político, né? É uma Sim. conquista que nós precisamos ainda Mas são lutar maioria muito, né? Não, mas eu. Não, na verdade, assim, as mulheres são minoria, né, Lacombe? Também entre eletricistas, pescadores. Aliás, a profissão mais perigosa do mundo, segundo a ONU, num relato de 2011, numa pesquisa, é a de pesca em alto mar. É a profissão que mais mata. Bombeiros, todas as profissões mineradores. difíceis ou humilhantes, eu não acho toda a profissão indigna, mas aquelas que impingem maior sofrimento, maior afastamento de casa, maior risco de morte, as mulheres também são minoria. E por que que eu falo sobre o movimento feminista nesses termos? Isso que a Amanda nos colocou aí. Realmente, olha, as mulheres estão em minoria dentro do parlamento. Sim, embora haja uma total igualdade de oportunidade, depois até você pode discordar de mim, mas mesmo o sistema de cotas, a gente sabe que as mulheres são, segundo a última pesquisa, 52% dos eleitores. Ninguém está impedindo as mulheres de votarem em outras Não, mulheres. É porque elas têm dificuldades, elas têm barreiras para entrar na política. Por exemplo. Os comandantes de partidos, os dirigentes são todos homens, os políticos são E o homens. que isso significa? Tem uma série de regras que são feitas para que essas pessoas possam se reeleger e possam se perpetuar no cargo. É muito mais difícil entrar para a política, como entrar em qualquer nova Temos até profissão, do que partido da pessoas mulher que no já Brasil. estão lá. Mas me dá um exemplo claro, porque para mim foi Eu fácil. acho que não é nem dirigido por uma mulher, né? Não, mas por exemplo, a Sim, Dilma mas foi se as mulheres presidente quiserem da filiar e se República. candidatar pelo Como é que partido. você pode me dizer que ainda existe machismo na política se a gente teve uma presidente eleita, a maior cargo que temos aqui, o maior. Pelo fato de que as mulheres ainda não representam nem 15% do Congresso Então, mas Nacional. por que as mulheres... E as mulheres não estão nas principais posições de comando, então elas têm Deve alguns ter direitos a preconceito conquistar. contra brancos na NBA, né? Não, é, não, não, veja, Deve ter preconceito esse... contra jogador Não, branco qual é? de Não, basquete não é nos Estados verdade. Unidos. Esse tipo... Ou contra homens Segundo a na Amanda. carreira de Não, esse nutricionista, tipo de inversão, fisioterapeuta, gente, esse tipo de psicólogo. inversão realmente A questão é que você está tentando... Não faz lacração sentido. Não tá boa. Vou fazer um ponto aqui. Deputada, ao longo dos últimos anos, muitos anos de cobertura política, e seguimos falando sobre a participação feminina em assembleias legislativas, câmaras municipais, Câmara Federal, Senado, o que se nota é que talvez tenhamos hoje uma participação maior de mulheres de direita, não ligadas aos partidos de esquerda, que prevaleciam. Isso é uma realidade, na opinião da senhora? De fato, a questão que a Amanda trouxe para a gente sobre números, ela tem que ser entendida do ponto de vista econômico-político. E o problema do movimento feminista, que eu acho que também é o problema do argumento da Amanda, que vai complementar a pergunta que tu está fazendo, é que tudo isso recebe uma resposta simplista. Ela disse que eu poderia estar sendo simplória. Mas olha como é simplista a resposta. Tudo onde a mulher está em desvantagem é culpa do machismo. Ela citou um dado real, concreto e inegável.
o salário médio das mulheres é inferior ao salário médio dos homens. Então, veja, existe uma desigualdade. Existem inúmeras, como, por exemplo, o número de mulheres no parlamento. Então, existe uma desigualdade numérica. Agora, a explicação que o movimento feminista dá para isso, machismo. Quando a gente estava conversando com a Amanda, eu pedi, tá, mas me dá um exemplo de como, praticamente, literalmente, porque, qual a razão, circunstância, que faz com que as mulheres estejam impedidas. Um exemplo do TSE. Recentemente, o Brasil muito recentemente aprovou a lei de cotas, onde 30% das mulheres precisam, 30% das pessoas de um partido precisam ser de um gênero diferente do resto. Gênero não, desculpa, sexo. Então, eu não posso ter um partido da mulher mais. Graças ao movimento feminista, o partido da mulher não pode ser só da mulher, tem que ter 30% de homens. E da mesma forma, qualquer outro partido. Olha como isso é interessante, porque a justificativa que a Amanda dá pra gente, não é que nós estamos questionando o fato de que o salário é diferente, mas a justificativa, o fato de que as mulheres estão em minoria, mas a justificativa, que é o machismo. Então foi aberto pelo TSE uma pesquisa na última eleição sobre candidatos. Desses candidatos que se candidataram no ano de 2016, essa pesquisa de 2016, 16 mil foram candidatos fantasmas. Ou seja, as mulheres já têm cota, elas devem entrar. No mínimo 30. Quem trabalha com partido, eu sou líder, olha que impressionante, eu sou a única deputada conservadora, sou a única líder de partido mulher. Todos os outros partidos que lutam pela igualdade de gênero, pela igualdade de sexo, escolheram líderes homens. Isso não está mudando um pouco, deputada? Por exemplo, a CCJ, a principal comissão da Câmara dos Deputados, é chefiada por uma deputada, Bia Kicis, aliás, muito competente, por sinal. Temos outras mulheres de partidos de direita, com uma agenda de direita, que têm se sobressaído atualmente. Algo que não acontecia há 10 anos, há 20 anos. Sim, sim, exato. Mas veja, o movimento feminista não vai comemorar essa mulher, porque o movimento feminista trabalha por mais mulheres feministas e não por mais mulheres na política. E, continuando esse dado, 16 mil candidatos na última eleição foram fantasmas, né? Na eleição de 2016, com o TSE. Desses 16 mil candidatos fantasmas, quantas eram mulheres? 14 mil mulheres, ou seja, 90% dos candidatos fantasmas eram mulheres. Ou seja, nem para preencher a cota de 30% não foi possível. E eu que estou num partido, eu sei, a gente vai atrás. Olha, nós precisamos de você, mulher, na política, nós queremos você, sabe por quê? Porque nós precisamos preencher a cota. Não, mas eu não quero. Mas, por favor, nós vamos te dar apoio, nós vamos pagar teu santinho, vem para a política. Não, eu não quero, mas nós precisamos de ti, porque graças à lei, para cada mulher eu consigo colocar dois homens. Se você não vier, eu tenho que tirar dois homens. E a gente corre atrás da candidata e ela não quer. O que o movimento feminista ignora é que existem áreas e áreas de conhecimento, de preferência, que as mulheres podem não ter a mesma preferência que os homens. Então, por exemplo, as modelos mulheres ganham muito mais que os modelos homens. Os jogadores de futebol homens ganham mais que as jogadoras femininas. Né? Então, existe quanto um motivo. Que rende de receita aos contratantes cada um. Exato. Por exemplo, essa pergunta que você fez sobre liderança. Recentemente, uma deputada colega minha, lá de Santa Catarina, que foi eleita a melhor prefeita de Santa Catarina. Ou seja, as pessoas votaram nela. Santa Catarina não é machista, escolheram uma prefeita mulher. Ela disse que o parlamento era machista e que ainda faltava muita liderança feminina. Aí eu voltei nos vídeos da Assembleia e fui olhar em quem que é essa deputada que disse que o parlamento era machista tinha votado para a presidência da Assembleia. Votou em um homem. Depois nós tivemos dois processos de impeachment importantíssimos e ela era líder do governo. Importantíssimos os processos para tirar o governador que nós considerávamos corrupto, desvio de respiradores. Todas as deputadas feministas, sem exceção, votaram em homens para representá-las na comissão de impeachment. Ninguém as proibiu. E essas mesmas deputadas vão para a TV dizer: olha como o parlamento é machista, as mulheres não têm espaço. Por que não lançaram uma candidatura feminina? Por que não votaram? São cinco mulheres. Vocês podem articular com seus partidos, a gente pode pelo menos criar um barulho, né? Se fosse o caso. E ainda existe uma bancada feminina. E mesmo assim, continua essa insistência. Eu acho que não há empecilho algum, não há machismo nenhum dentro do parlamento. Pode existir assédio dentro do parlamento, na rua, em qualquer lugar. Mas, veja, não é os homens, não são os homens proibindo as mulheres. Eu acho extremamente injusto você dizer que os homens têm qualquer tipo de receio de que as mulheres os vençam, por exemplo. Seria uma tolice. Ou receio de que uma mulher vai ser uma péssima gestora política. Não existe isso. Na política, é um leão comendo outro. Não sei se os senhores lembram da história de Hamilton. Hamilton morreu baleado porque ele desafiou o vice-presidente dos Estados Unidos para um duelo para resolver uma questão política. E política é assim, as pessoas vão com sangue no olho. Eles querem... Você precisa se masculinizar para entrar para a política. Porque é um ambiente competitivo, aguerrido.